Fala pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Mais uma vez aqui é o Douglas e você está no nosso canal DG Explica. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Como vocês já viram aí, o título do nosso vídeo, por que você não deve comprar esse smartwatch? Vou mostrar para vocês três modelos que eu não recomendo de forma alguma. Mas o título desse vídeo poderia ser muito bem, porque eu também não vendo esse smartwatch. Consequentemente, se eu não vendo, não recomendo que você compre. E vou falar o porquê neste vídeo. Bom pessoal, com o passar do tempo, né, a gente vai trabalhando com alguns smartwatches aí chineses, a gente percebe o que presta e o que não presta, né? Aqueles defeitos de sempre que os smartwatches apresentam, né? Então, neste vídeo vai ser um papo bem reto aí, onde eu vou falar para vocês aqui smartwatches que eu já trabalhei e que eu não recomendo de forma alguma vocês comprarem. Eles estão no mercado aí até hoje e existem outros similares. E eu vou mostrar para vocês que não vale a pena. Então, assista o vídeo até o final, que eu tenho certeza que vocês vão chegar na mesma conclusão que eu, tá certo? Bom, tá chegando aqui agora o nosso canal. Não conhece o nosso trabalho? A gente procura trazer sempre vídeos aí, né, mostrando na realidade como é o uso de um smartwatch. Então, tem um botãozinho vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. Clica nesse botão aí. Clicou? Beleza. Ativa também o sino das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Beleza? Ativou? Tranquilo. E agora, deixa o like para fortalecer e é uma motivação a mais para que a gente continue fazendo vídeos como esse aí para vocês. Beleza? Seguinte, pessoal. Antes de eu mostrar aqui três modelos de smartwatch que eu não recomendo de forma alguma, como eu falei para vocês, nós temos uma loja e qualquer vendedor que tenha o mínimo de honestidade, que queira vender produtos de qualidade e não queira ter amolação, ele não deve vender certos modelos de smartwatches. É muito importante vocês tomarem cuidado, porque todo dia tem um lançamento novo de smartwatch. E eu vejo muito canal no YouTube, olha esse smartwatch top, o smartwatch nem está em mãos, o smartwatch ainda foi lançado na China com um dia, o smartwatch já é top. O smartwatch, para mostrar que é top, ele tem que ter uma boa durabilidade, ele tem que ser testado. Porque às vezes o produto vai apresentar algum tipo de problema com uma semana, 15 dias, um mês, dois meses. Então é isso que vai falar se o smartwatch realmente é bom. E não simplesmente ali mostrar, né, a figura do modelo do smartwatch. Tá certo? Lembrando que isso aqui é minha opinião, tá certo? Então vocês podem discordar ou concordar. Eu quero que vocês deixem nos comentários abaixo do vídeo se vocês concordam, discordam. Se vocês que vendem, já venderam algum desses modelos, se você vende algum modelo que te deu muito trabalho, todo mundo acha que já teve um modelo desse, e se você comprou, qual foi o modelo que você comprou que você não recomenda, que passou aquela dor de cabeça que não vale a pena. Então, seguinte pessoal, eu quero começar mostrando aqui esse smartwatch aqui estilo Apple Watch, tá certo? Na verdade, todos vão ser estilo Apple Watch. Esse aqui é o modelo W88, tá certo? É estilo Apple Watch, ele faz e atende ligação. Eu comprei três smartwatches desse aqui e dois me deram amolação, pessoal. Apenas um funcionou legal aí, tá? Um deles, que é esse aqui, ó, ele não acende mais a tela, ó. Coloquei carregar, ele fica vibrando, mas ele não liga. Ele até tem um bom acabamento, mas ele não liga. O aplicativo AirFit 2.0, que é o recomendado para a conexão, é simplesmente uma porcaria. O aplicativo é horrível. Tá certo? E muitas das vezes, né, o cliente entra em contato comigo aqui e eu falo isso. É preciso você ter um bom smartwatch e um bom aplicativo trabalhando junto, tá certo? Porque não adianta você ter um bom produto e um aplicativo ruim, ou vice-versa. Neste caso aqui, a gente tem um smartwatch até com bom acabamento, o aplicativo péssimo e um smartwatch muito simples. Eu comprei três, estragou dois. Então, não comprei nunca mais e não recomendo que você compre este modelo aqui, beleza? O segundo modelo que eu quero mostrar para vocês também é um estilo Apple Watch. Cheguei a comprar muito desse smartwatch aqui. No início era um smartwatch muito bom, que é o T500, pessoal. E é vendido até hoje aí. Eu vejo muita loja até anunciando como o Evo 12 Pro. Enfim, eles colocam 200 nomes no mesmo smartwatch. Então você que está comprando, tome muito cuidado. É um smartwatch que ele tem um bom acabamento, tá certo? Ele faz e atende ligação. E isso aí é um grande problema desse smartwatch aqui, tá certo? O que que acontece?
Eu sou uma pessoa muito honesta, como vendedor aqui, eu sempre falo para o cliente, ó, você vai comprar um smartwatch nesse estilo Apple Watch que faz e atende ligação, a bateria vai durar um dia ou dois no máximo. Beleza? Beleza, o cliente compra, leva. Pessoal, no terceiro dia o cliente está entrando em contato reclamando que a bateria está durando pouco. Então, eu não posso vender um produto desse, porque é um produto que vai me dar muita amolação. Eu prefiro não trabalhar com um modelo que faz e atende ligação, que é o T500. Eu vejo que existem outros no mercado aí sendo lançado, tá certo? Que também tem essa tecnologia de fazer e atender ligação. E eu, particularmente, não compro nenhum, porque a bateria desses smartwatches realmente é o ponto fraco. O outro problema que ele apresentou é esse aqui, ó. Ele fica trocando de tela sozinho, ele dá uns comandos sozinhos, ó. Ele fica meio que doidão, tá certo? Então vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu devo ter comprado ao todo aí uns 10 T500. Aqui eu tenho 5 caixas de T500 que deram problema. Então é um prejuízo considerável. Eu, claro, não posso deixar o cliente na mão, então eu peguei o produto de volta, ou estornei o valor, ou dei outro smartwatch. Esse aqui eu descartei literalmente. É um smartwatch muito bom, assim, ele tem uma construção legal, watch faces bem legais, watch faces que você só encontra em smartwatches aí mais caros, mas ele tem um software que deu muito problema, tá certo? E essa questão de atender ligações aí, pessoal, realmente não deu certo para esses modelos de smartwatch aqui em Apple Watch. O terceiro e último modelo que eu não recomendo que você compre, e eu particularmente não vendo, é o Evo 12. Mas a gente pode colocar aí também nessa conta Evo 9, Evo 10, Evo 11, o 12 e talvez até o 13, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui um Evo 12 que eu vendi para um cliente há mais ou menos aí 2 anos. Ele funciona perfeitamente até hoje. Perfeitamente. Então, vocês vão falar, ó, DG, então você está ficando doido. Como é que você não recomenda um smartwatch como esse? Vou falar para vocês o porquê que eu não recomendo. Tá certo? Eu não recomendo porque eu não vendo. E por que eu não vendo? Como eu falei para vocês, ele tem um grande problema de bateria. A bateria desse smartwatch aqui dura em torno de 1 a 2 dias, dependendo do uso, claro. Então, vocês pegam, por exemplo, o 11, que vem com GPS. Pessoal, imagine vocês, vai fazer um esporte, liga o GPS. Isso aqui vai durar horas, vai durar 1 hora, 2 horas. O GPS consome muita bateria. Então, antes de comprar, se liguem, tá certo? Peça ao vendedor explicações, comprem de quem vocês confiam, comprem de quem entende, não sai comprando em loja igual Americanas não, que simplesmente vende para você e você que se lasque, entendeu? Então, eu não recomendo, não vendo, porque eu não gosto de ter nenhum tipo de amolação, tá certo? Já falei isso aqui para vocês e tô falando isso aqui também para você que está iniciando o ramo da importação. Eu não recomendo smartwatch que faz e atende ligações, até eles inventarem uma bateria que dure pelo menos 2 a 3 dias realmente, porque você vai vender um produto como esse, você vai falar para o seu cliente que vai durar 1 a 2 dias, vai passar no terceiro dia, ele está reclamando, ah, mas não está durando, e aí vai ter aquele transtorno de se tornar valor, sendo que você falou a verdade, né? A gente fala aqui, o que é combinado não sai caro. Um outro problema desse smartwatch é que ele tem as travas aqui das pulseiras, né? Muito interessante essa travinha. Mas eu considero essa travinha aqui, ela parece um feto, pessoal. Se você não tomar cuidado, ela quebra no primeiro dia. E eu tive que estornar, dar outro smartwatch como esse aqui para um cliente, porque ele quebrou a trava. Inclusive esse aqui também já está quebrado, ó. Quebrou aqui uma travinha. Essa travinha, ela é muito fraca. Então, você vende para o cliente, explica que para retirar a pulseira, você tem que agir aqui na trava. E no terceiro, no segundo, no primeiro dia, o cliente quebra a trava. Ele te liga e fala, ó, o smartwatch está com problema, quebrou a trava. Eu fiz como você falou e aí a trava soltou. E aí, como é que você vai fazer para tirar a pulseira? Tem como tirar, agindo com um pininho aqui. Mas o cliente, né, ele não quer saber, ele vai querer trocar o produto. Então, é uma trava muito fraca, tinha que ser melhor construído. Então, como um todo, o smartwatch é bem legal, tem umas watch faces muito interessantes, talvez esse aqui, depois do Apple Watch, seja o que mais se assemelha, né, ao Apple Watch, seja o Evo 12, o 13 eu ainda não peguei, nem vou comprar, não quero isso nem perto de mim, porque é um smartwatch muito caro, né, e quando você vende um produto caro para o cliente, a razão dele fica ainda mais forte, né, para ele reclamar. Então, eu não vendo smartwatch que faça e atende ligação mais na loja.
Ah, inventaram o modelo HW16, é top. Ah, inventaram o W26, sensacional. Eu não quero nem saber desses smartwatches. E falo para você que é cliente, antes de comprar, analise o todo, tá certo? É, não vai comprando só por estética não, tá? Pense antes de comprar, porque para mim, a bateria durar é essencial. Não sei para você, né? Se vai te incomodar carregar um smartwatch todo dia ou de 5 em 5 horas. Imagina, você vai sair e o smartwatch está sem bateria. Eu não recomendo, não vendo, e recomendo que você também não compre, tá certo? Mas a gente poderia colocar aqui na conta vários modelos, tá, pessoal? Que faz e atende ligação nesse estilo Apple Watch aqui. É, como eu falei, o grande calcanhar de Aquiles é a duração de bateria. Então, se você comprar, eu tenho certeza que vocês vão se arrepender por causa disso. E você que está pretendendo vender, analise bem os modelos, tá? Como eu falei, na China toda hora lança um smartwatch novo, cada um com as suas características, às vezes alguns são iguais, mas o grande problema é bateria, tá? Fora os problemas que vem, né? Algum com soltando a tela, mas isso aí, né, depende muito do vendedor chinês lá mandar produto de qualidade. E nós aqui no Brasil, a gente tem que exigir produto de qualidade. A gente não pode aceitar qualquer porcaria, não. Eu, particularmente, sou uma pessoa muito honesta, que na loja a gente tenta fazer o melhor para o nosso cliente, e eu não vou passar um produto para o cliente ficar insatisfeito e dentro de 2 dias está entrando em contato comigo, tá certo? Então, você que está vendendo e pensa em vender, toma muito cuidado também, tá certo? Bom, pessoal, eram essas informações. É um vídeo bem chatinho, né? Mas a gente tem que falar a verdade, porque tem muito canal que só fica mostrando aqui, né? Só a estética e esquece de mostrar os defeitos. Eu não tenho medo de mostrar defeito. Eu estou falando aqui o que é verdade. Se alguém discordar, pode deixar nos comentários, não tem problema nenhum. Aqui a gente vive na democracia. Mas é, até eu fiz um vídeo do D20, né? Não recomendando o produto, falando que era muito fraco. E teve um comentário que um rapaz colocou assim: mas você não pode falar isso porque eu ganho muito dinheiro com o D20, mas eu não dou garantia. Eu falei, mas justamente isso que eu falei. Eu dou garantia, então eu não posso vender um produto ruim. Porque como é que eu vou te vender um produto ruim com uma semana você vai estar reclamando? Agora, se você não der garantia, beleza. Tá certo? Então, pessoal, vou ficando por aqui. Espero ter ajudado de alguma forma aí você que está pretendendo comprar um smartwatch. Se ligue, pesquise bem, tá certo? Prefira comprar do Brasil, de pessoas que realmente vocês confiam. Evitem lojas grandes, americanas, magazine, que eles não entendem nada. Compre de quem entende, tá certo? Então, se eu te ajudei de alguma forma, tem um botãozinho vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Se inscreva aqui no nosso canal, ative o sino para receber as notificações. Quando lançarmos vídeos como esse aqui, você será notificado. E claro, se eu te ajudei de alguma forma, ó, senta o dedo no like aí, dá aquele likezão para ajudar o crescimento do canal e é uma motivação para que eu continue fazendo vídeos como esse para vocês aí. Beleza? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, valeu e tchau!